Musa Cascais, vocês estão a curtir! Muito, muito obrigado. Temos mesmo que acabar a organização, já não deixa continuar, tem que ser. É assim, muito obrigado a todos. Já sabem, Roots Dimension, Soundsystem construído à mão em Portugal, para ouvir a boa vibração da música reggae. É assim, muito obrigado e até à próxima. Passa um barulho massivo. Yeah! Big up!